Fala galera, antes de começar o vídeo de dicas aqui, já queria apresentar um aplicativo muito foda que será muito útil para você, cartoleiro. Se chama CrowdScores. Com ele tem como acompanhar o resultado ao redor do mundo, todos os resultados, as estatísticas e, claro, as notícias do seu clube de coração. Então, para escalar os melhores jogadores do Cartola, acompanhar as estatísticas, baixe um aplicativo CrowdScores. O primeiro link na descrição e o link aí fixado em todos os comentários. Tamo junto. Fala, managers! Bora lá para mais um vídeo do canal e dessa vez estaremos aqui com as dicas da nona rodada. Então, já chega dando voadora nesse like, deixa o like no vídeo que é bastante importante para a divulgação. Está conhecendo o canal através desse vídeo? Clique em inscrever-se. É a primeira vez que está conhecendo o canal do Cartola Master? Clique em inscrever-se para receber as notificações dos nossos vídeos e me estar aqui com a gente. E claro, tem alguma dúvida? Deixa aí nos comentários que eu vou ler todos os comentários. Galera, na rodada 8 eu fiz 54 pontos. A rodada foi muito complicada. Os atacantes não fizeram gols. A defesa foi muito boa. A minha defesa teve uma pontuação muito boa. Porém, o ataque não me ajudou. Mas bora deixar de enrolação e já começar a montar o nosso time para a nona rodada. Essa rodada tá muito boa, velho. Muito boa mesmo. Mas antes de começar a montar o nosso time, queria falar da live do Cartube, no qual será no canal do. É Nóis Queiroz, o primeiro link da descrição e o link fixado no topo dos comentários. Clique aí no link, se inscreve lá no canal do É Nóis Queiroz para não perder a live do Cartube hoje às 19 horas. Bora deixar de enrolação e já começar a escalar nosso time pelo goleiro. No gol, uma boa opção aqui é o Fernando Praz do Palmeiras, Palmeiras versus o Atlético Goianiense. Acredito no SG do Palmeiras, acredito que é o principal favorito dessa rodada, por isso que eu acho que o Fernando Praz vai nos dar bastante pontos aí no Cartola. Outra boa opção aqui é o Cássio. Cássio do Corinthians. Corinthians frente o Bahia. Corinthians ainda líder. E o Bahia tem um time muito bom. Acredito que será bastante exigido o Cássio. Outra boa opção é o Vitor. Vitor do Galo. Galo enfrenta o Sport. Sport aí vem de uma derrota. Galo vem de uma vitória. Apesar de eu não confiar tanto assim no Galo nessas últimas rodadas, porque decepcionou bastante a gente, cartoleiro. Por isso que eu não vou apostar tanto no Galo, mesmo sabendo do favoritismo, mas o Vitor é uma boa opção. Outra boa opção que vai estar no nosso time é o Marcelo Groi. Marcelo Groi do Grêmio terá um confronto muito difícil contra o Coritiba. Coritiba é a equipe que mais cede defesa difícil no campeonato, a que mais chuta ao gol, por isso que geralmente os goleiros contra o Coritiba vão muito bem, porque o Coritiba é uma equipe que faz poucos gols, mas chuta bastante. Grêmio tem uma zaga muito sólida, apesar de ter tomado 3 gols nas últimas partidas, na última partida contra o Cruzeiro, mas acredito que o Marcelo Groi consiga manter o SG nessa partida e será bastante exigido. Por isso que eu optei pelo Marcelo Groi. Bora escalar nossos zagueiros aqui. Eu vou com a formação 3-4-3. Por que eu vou com essa formação? Porque eu estava muito em dúvida, mano. Porque essa rodada tá muito boa para escalar. Tem tantas opções que a pessoa fica em dúvida até na formação, em qual formação escolher. Eu optei pela formação 4-3-4-3 porque eu estou confiante aí no meio campo. No meio campo tem 4 opções aí que devem mitar. Sacrifiquei os laterais para ir com esses 4 meias. Espero que isso dê certo. Espero que minha estratégia dê certo. Mas a formação 4-3-3 também é muito boa. A 4-4-2 também é muito boa. Porque tem muitas opções aí no meio, no ataque, na lateral, na zaga. Tá repleto de boas opções. Essa rodada, acredito eu, que será uma das melhores aí até então. Nosso primeiro zagueiro vai ser o Yermina do Palmeiras, como eu falei anteriormente. Palmeiras, muito favorito, enfrenta aí um dos lanterninhas do campeonato, o Atlético Goianiense. Palmeiras vem de uma vitória fora de casa. Acredito que o Palmeiras começará a melhorar seu desempenho nessas próximas partidas. E acredito que o Yermina consiga manter o SG e até mesmo posso fazer um gol, já que é zagueiro artilheiro aí, faz muitos gols o Mina. Vem de 9 pontos, tá com a média muito bacana de 7,25. Por isso que eu optei pelo Mina. O nosso segundo zagueiro vai ser o Pedro Jeromel, Pedro Jeromito. A maior média aí do Cartola FC é dele, 8,17. Jogou 6 jogos, roubou
12 bolas, está com a média de 2 roubadas de bola por partida. Na última rodada, mesmo sem SG, conseguiu fazer 4.40. Pedro Jeromel tem que estar no time todo mundo. E o Grêmio enfrenta aí o Coritiba, como eu já falei anteriormente. Uma boa opção aqui é o Kahneman. Kahneman do Grêmio é uma boa. Hever do Flamengo, vejo como uma boa opção. Pablo do Corinthians também é uma boa. Outro que é boa opção para esse nosso time é o Juninho. O Juninho do Palmeiras vem de 2.80. A média dele tá bacana, de 3.93. Vamos ver quantas bolas ele roubou no campeonato. Já roubou 14 bolas. É um zagueiro que rouba bastante bolas. Palmeiras, como eu falei, é muito favorito. Acredito que o Palmeiras não tomará gol. E o Juninho saia com a bonificação, que é o SG. Bora indicar mais boas opções aqui. Leonardo Silva, vejo como uma boa opção. Leonardo Silva do Galo. Balbuena. Balbuena aí do Corinthians também é uma boa. Como vocês podem reparar aqui, estou com dois defensores do Grêmio e dois defensores do Palmeiras. É um pouco arriscado, sim, mas estou confiante aí no SG do Grêmio e no SG do Palmeiras. Por isso que optei por ir com essa defesa aqui, com dois defensores de cada equipe. Nosso primeiro meio aqui, vamos escalar o meio. Nosso primeiro meio vai ser o Diego, do Flamengo. Última rodada, 8.90. Média muito bacana de 4.92. Principal jogador de meio campo do Flamengo. A bola passa todos por ele. Rouba algumas bolas. Diego é um jogador que ajuda bastante até mesmo na defesa. Ele está com 6 roubadas de bola no campeonato em apenas 5 jogos. Está com a média muito bacana de 4.92. Flamengo enfrenta a Chapecoense. Flamengo vem de um empate, um clássico. Mas mesmo assim acredito no favoritismo do Flamengo. Então acredito que Diego posse bem essa rodada. Bora começar a indicar mais boas opções, escalar nossos próximos dois campistas. Nosso próximo meio campista aqui é o Rodriguinho. O Rodriguinho vem de 4.50, Corinthians versus Bahia. Acredito que o Corinthians consiga vencer essa partida sem tomar gols. Vai ser um jogão. E o Rodriguinho é o principal jogador de meio campo. Tá jogando muito, chegou à seleção. É um mito, tá com média muito bacana de 5.50, por isso estou confiante aqui no Rodriguinho. O Everton do Flamengo é uma boa opção, Everton do Flamengo. Mas nosso próximo meio campista vai ser o Alejandro Guerra do Palmeiras. Guerra é o principal jogador de meio campo do Palmeiras. Esse cara joga demais, eu sou palmeirense, falo isso com autoridade. O Guerra é um dos principais meias aí do futebol brasileiro, que joga aí o Campeonato Brasileiro. Joga muito, tá com a média bacana de 4.13. Na última rodada fez 4.40. Então Guerra tem que estar no seu time, porque provavelmente irá mitar aí contra o Atlético Goianiense. O Jadson é uma boa. Jadson nesse ano não está tão bom para a cartola. Está com a média apenas de 1.61. Mas quem conhece o Jadson de 2015, o cara era muito mito. Mas nesse ano está decepcionando aí os cartoleiros. Bora indicar mais boas opções aqui. Tem os meus campistas do Grêmio. Os meus campistas do Grêmio. Tanto o Michel, que rouba bastante bola. Também tem o Arthur, que rouba bastante bola. E acredito que esse jogo será um pouco truncado no meio campo. Facilitará para as roubadas de bola dos volantes. Mas acredito que terá muitos chutes ao gol nessa partida. Por isso que ambas as equipes, os goleiros serão bastante exigidos. Tanto o Wilson como o Groy. Bora indicar mais boas opções no meio. E o nosso próximo meio campista é ele, o mito. Juan Cazares. Cazares aí do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro enfrenta o Sport, como eu falei. Decepcionou nós bastante esse campeonato. O Galo decepcionou, mas acredito que o Galo vencerá o Sport e não decepcionará essa rodada. Por isso que eu tô apostando no Galo, mas não tô apostando tanto assim. Vou com o Cazares, está com média muito boa de 4 pontos na última rodada. Fez 7.80, Galo enfrenta o Sport, acredito na vitória do Galo. Por isso que eu optei por ir com o Cazares aqui no meio. Bora deixar de enrolação, já começar a escalar o nosso ataque. Desde já falo que não vai ter cartoletes para escalar o Luan. Luan é muito bom para a cartola, mas eu não vou ter como escalar ele. Por causa de algumas cartoletes, mas é assim mesmo. Não, eu vou dar um jeito de escalar o Luan, porque Luan é muito mito e tem que estar no meu time. Por isso que eu vou dar um jeito aqui de escalar o Luan.
Vou escalar o Luan, foda-se aí, padrão. Vou ter que colocar um técnico mais barato pra escalar o Luan. Luan do Grêmio, Grêmio vs Coritiba. Luan rouba bastante bolas, sofre bastante faltas, por isso que é um mito no Cartola. Já finalizou 13 vezes no campeonato, já deu 4 assistências, já fez 4 gols. Não vou deixar esse cara de fora, porque o cara é mito e é uma boa. Também o Henrique Dourado, artilheiro do campeonato, é uma boa para essa rodada. Outra que é uma boa opção para a rodada, que vai estar no nosso time, é o Borra Borra do Palmeiras. Palmeiras enfrenta aí o Palmeiras enfrenta o Atlético Goianiense. Como eu já falei, o Palmeiras é o principal favorito desse campeonato, por isso que eu estou optando aí pelo Borra. Também tem aqui o Robinho, eu quero escalar o Robinho, velho, mas as cartoletas não vão dar para o técnico. Escalei o Luan, o Robinho, queria escalar o Fred também, Romero, tem tantas boas opções que a gente aqui fica louco. Mas o jeito vai ser tirar o Luan, galera, mas o Luan é muito boa opção. Também vou tirar o Robinho aqui, vou fazer uma reformulação aqui no ataque ao vivo para vocês. Sem edição, sem nada, porque bacana é debater aí as boas opções com vocês. Como vocês viram, tive que tirar o Luan porque as cartoletas não deram. Vou escalar o Fred. Fred aí tá voltando de lesão, enfrenta o Sport, como eu falei. Acredito que o Galo vence essa partida. O Sport vem de uma derrota e o Galo vem de uma vitória. Por isso estamos confiantes aí no Fred. Tem uma boa opção que é o Jô. Jô faz bastante gols, mas nas últimas partidas vem decepcionando os cartoleiros. Tem o Ángel Romero também. Ángel Romero é muito boa opção para essa rodada. Mas nós vamos escalar aqui o Guerreiro. O Guerreiro do Flamengo vem de menos 5.80. Desvalorizou muito e vai valorizar muito, já que eu estou precisando de pelo menos uns 3 cartoletas aí. Vou valorizar bastante com ele, com o Guerreiro. Por isso que eu vou optar aqui pelo Guerreiro, que enfrenta a Chapecoense. Acredito que o Flamengo vence essa partida. Pronto, escalamos nosso ataque. Bora pro técnico ver se o técnico dá pra escalar o técnico do Palmeiras. Não dá, mano. Não dá pra escalar o técnico. Vamos ter que tomar uma decisão aqui. Escolher o técnico do Flamengo, do Galo ou do Corinthians. Pela média, eu vou escalar o técnico do Corinthians. Tem uma defesa sólida, tem um ataque bom. Líder do campeonato, joga em casa. Por isso que eu optei aí pelo Fábio Carilli. A nossa equipe custou 158 cartoletas, galera. Não tem cartoletas para escalar essa equipe. Não se preocupe, a equipe dos Bons Baratos sairá lá pelas 4 da tarde. Sairá a equipe dos Bons Baratos. Bora narrar aqui nossa escalação. Ficou com Marcelo Groi no gol. Nossos 3 zagueiros ficou com Juninho, Mina e Pedro Jeromel. Nosso quarteto aí de meio campo ficou com Rodriguinho, Alejandro Guerra, Juan Casares e Diego. Nosso ataque ficou com Borra, Guerreiro e Fred. O nosso técnico aí é o Fábio Caleri. Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Confiram a live lá hoje às 7 horas da noite no canal É Nóis Queiroz. Se inscreve lá no canal do É Nóis Queiroz. Tamo junto, um forte abraço, valeu e fui!